Tá perto aí, ó. Tá assim tocando aqui. Vai ser um pouquinho pra frente. Ele tá bem aqui no mato. Vai andando na direção dele. Segundo do dia, o primeiro escapou, agora vamos ver esse daqui. Tá com jeito de cor, hein? É. Estaciona o carro agora.
Você viu ele? Subiu, é de couro. É de couro. A cara não te gosta. Tá aqui já. Você viu que faz isso aí, não? Ah, é uma cachapira, eu acho. Ai, que linda! Gente, vou dar uma pausada para pegar o peixe, para não perder. Pontinho. Só. Mais um, gente. Mais um. Peraí, deixa lá que eu já vou aí. Farinha que não dava nada pra ela, mas tá aguentando uns bichos aqui pesados. Dá pra saber ainda. Tá cabeceando, tá parecendo couro de novo. Menor. Tudo bem, só passear e já pegou o peixe. É, eu vim aqui só para passear hoje. Depois do trabalho, já trabalhei já também. Já trabalhou. Olha a sua mãe, olha lá. Ó, mãe, tá batendo seu aí. Pegou a sua mesmo, mãe. Canta, molinete. Ô, molinetinho bom. Olha lá, mãe, vem aqui. Enrola, enrola.
Aí. Ixi, deu bom. Ih, agora saiu, saiu. Nossa, que sorte. Aí. Essa aí você tem que ter paciência, Dudu. Eu sei. É tipo aí ultralight demora. Mesmo. É aí assim. É igual ultralight, mesma coisa. Tá batendo lá no aerador. Querendo se enroscar lá. É. Passa por baixo da corda e vai pro canto de lá. Põe a ponta da vara dentro da água. Escapou. Escapou. Escapou nada aí. Cortou. Mais um aqui, hein? Mais um tambinha. Mais um tambinha. Não sei o que tem nesse canto que eles vêm tudo pra cá. É, eu também não sei. Tudo na massa no fundo, né? Tá de fundo. É bom? Ô, louco. Mal cheguei. Mal cheguei, olha aí, ó. Tá bem, hein? Aí é bom. Parece pacu ou é impressão minha? É meio claro, eu achei. Tamba aqui? É o primeiro. Verdão? É, tem um peixe bom aqui. Parece uma pedra. Olha o casal da pesca aí. Canal Pesca do Lago, apresentando aqui no KM4. É, hoje tá quente aqui. Nossa, bruto. É melhorzinho do que eu peguei os outros. Olha o da mãe lá. Ô mãe, essa vara lá. Tá puxando também. Quer ir lá? Não, não tá ainda puxando não. Lá eu pus o anzol que fizer sozinho. Olha lá, ó. Olha lá esticando lá. Olha a linha esticando. O cara pegou a minha. Ah, ele pegou a sua? É. Então tá bom. Tá vindo pra cá. A minha tá por cima. Tamba mesmo. Tamba preta. Pegou na orelha, bicho. Pegou nada, na boca. Sai, deixa eu ver minha vara agora. Olha lá. Praticamente solto. Dá um close aqui no bicho. Calma. Não vai soltar não, rapaz. Aí, ó. Mais um aqui hoje. Bonitinho. Passa água. Bom peixe. Foi? Valeu.